com o porta aberta e tudo. Isso é que é uma desconsideração para o pessoal que não fez.
Mas se passasse aqui ao lado, ali ao fundo é sempre lixado. Não há grandes hipóteses, pá. Tem a barreira, não consegue fazer Pois. muito ali. Já está. Eu já estive lá a cavar um bocado, mas... Se ele não tiver medo, já subiu. Que vergonha! Que vergonha! Olha, eu estava lá a tentar. Mais perto. Vem mais para trás.
Se é para ali que coisa para levar. Metes o teu vazio, precisa também o puxo para cima. Então, Rancho, subiu tudo bem? Nem para a frente nem para trás. Vai. Era pegar, fica para ti. Fogo. O meu não é assim. O meu tambor não é assim como o vosso. O meu tambor tem um buraco onde dá o dó do outro lado. Ele passa e é feito uma volta. Aqui ter a primeira volta para um volta atrás. Ele vem desviar a última volta. A última volta é ele. Sim, é assim, o tambor inteiro, desviar a última volta. Aquele, ao desviar a última volta, faz um braço dele. Olha, agora não me estou a nenhuma que eu vou aqui. Não, não, não. Está descoberto o caminho para este lado, tem que ser ali na frente. Oi! Vai! Vamos lá. Se quis vir por outro caminho, lixou-se. Pois não, não deu para entrar. Sei lá, o João que é pelo ter o mato, só João. Oh! Vai!